estou em Budapeste, não acredito, muito lindo. Olha essa vista. Do outro lado é Budapeste. Mais uma vista? Essa aqui, essa louca aí é a Érica. Budapeste. E fala aí, Érica. Hã? Tá sendo legal ou não tá? Fala sério, né, mano? Olha Budapeste, que Hungria. Tá vendo a classe da pessoa. Fala sério, mano. Essa voz rouca ainda depois de duas baladas, ó. Budapeste na Dilma. Esse aqui é um cara que tava olhando pra gente, aí saiu, você percebeu ser fumado. Filma um pouquinho aí. Mas você? Não, tá de boa. Andando? Não, eu vou filmar o cara. Esse é o castelo. Vamos lá no castelo. Olha, eu acho que é essa entrada. Não sei se é essa entrada principal do castelo. Olha. Faz o sangue. Italiano? I can understand. Argentino? Brasileira. Brazilian. You? And you?